Licença, mãe. Estamos iniciando nossas transmissões. Essa é a sua rádio, Exodus. Ei, ei. Vamos acordar. Porque o sol não espera, demorou. Vamos acordar, o tempo não cansa. Ontem à noite você pediu uma oportunidade, mais uma chance. Como Deus é bom, né, não, nego? Olha aí, mais um dia todo seu. Que céu azul louco, hein? Vamos acordar. Agora vem com a sua cara, sou mais você nessa guerra. A preguiça é inimiga da vitória. O fraco não tem espaço e o covarde morre sem tentar. Não vou te enganar, o bagulho tá doido. Ninguém confia em ninguém, nem em você. E os inimigos vêm de graça. É a selva de pedra, eles magos humildes demais. Você é do tamanho do seu sonho. Faz o certo, faz a sua. Vamos acordar. Cabeça erguida, olhar sincero. Tá com medo de quê? Nunca foi fácil. Junta os seus pedaços e desce pra arena. Mas lembre-se, aconteça o que aconteça, nada por um dia após o outro dia. É nós mesmo, vagabundo. Demorou. Oh, não. Simão! Você está nas ruas de São Paulo, onde vagabundo guarda o sentimento na sola do pé. Não é pessimismo, não, é assim que é. Vivão e vivendo, guerreiro tira a chifra, é o doce veneno. Viajei, voltei pra você, voltei pelos loucos, voltei pelos pretos e pelas verdes, consequentemente. Meu Deus, é quente. É desse jeito. Ei, você sonhador que ainda acredita, liga nós. Eu tenho fé, amor e a fé no século 21, onde as conquistas científicas, espaciais, medicinais e a confraternização dos homens e a humildade de um rei serão as armas da vitória para a paz universal. Rei Ted Black, vai pensando que tá bom. Todo mundo vai ouvir, todo mundo vai saber. Tem que ser vagabundo, tem que ser vagabundo, tem que ser. Se eu me perco na noite, eu não me acho de dia. Ei, tentação, dá uma estia. Então, demorou, mano. Tá em cima? Tá em cima. Então, é no 21B, mano. Não, cá nós pega. Demorou. Acho que é aqui. Aí, o Brau tá aí, mano? Vagabunda, queria atacar do malucão, usou meu nome. O Pipoca abraçou, foi na porta da minha casa lá, botou pânico em todo mundo, 3 horas da tarde e não tava lá. Ah, é, mas aí, bro, ó, tem uns tipos de mulher aí, tudo aqui, não dá nem pra nem comentar. E eu nem sei quem é os malucos, isso que é foda. Ih, vamos atrás desses pipoca aí e já era. Atrás de quem? E aonde? Sei nem quem é, mano. Mano, não devo, não temo, dá meu copo que já era. E aí, bandido mal, como é que é, meu parceiro? E aí, Abrão, firmão tudo? Firmeza total, Abrão. E a quebrada aí, irmão? Tá pampa. Aí, quer saber do seu pai aí, lamentável, hein, tudo? Meu sentimento mesmo, hein, mano. Vai vendo, bro. Meu pai morreu, eles deixaram no enterro do meu coroa, irmão. Você é louco, você tava onde na hora, mano? Tava batendo uma bola, meu. Tendo uma neurose, irmão. Aí foram te avisar. Eles vieram me avisar, mas tá firmão, bro. Tô firmão. Logo mais eu tô indo na quebrada com vocês aí. É quente. Na rua também não tá fácil não, morotito. Um juntando inimigo, outro juntando dinheiro. Sempre tem um pra testar a sua fé, mas tá ligado. Sempre tem um corre mais pra fazer. Aí, mano, liga nós aí, qualquer coisa, você tá ligado, mano. Lado a lado nós, até o fim, mano. Tô ligado. Fé em Deus que ele é justo, hein, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça, truta. Onde estiver, seja lá como for, tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Ore por nós, pastor, lembra da gente no culto.
fato dessa noite, firmão, segue quente. Admiro os crentes, dá licença aqui, mó função, mó tabela. Oh, desculpa aí, eu me sinto às vezes meio pai seguro. Que nenhum vira-lata sem fé no futuro. Vem alguém lá, quem é quem? Quem será meu pão? Dá meu brinquedo de fura-moletom. Porque os bico que me vê, construta na balada, tenta ver, quer saber de mim, não vê nada. Porque a confiança é uma mulher ingrata que te beija e te abraça, te rouba e te mata. Desacreditar, nem pensar só naquela. Se uma mosca ameaçar, me catar, piso nela. O bico deu uma goela, ó, pique bandidão. Vou em casa na missão, me trombar na Coab. De camisa larga, vai saber, Deus que sabe qual é. A maldade comigo, inimigo não me quer. Tocou a campainha, prim, pra tramar meu fim. Dois malucos amados, sim, um bisgueiro e um bistopim. Ponto pra chamar, minha preta pra falar. Que eu comi a mina dele, raça, ela tava lá. Vadia mentirosa, nunca vi, deu uma faia. Espírito do mal, cão, tipo seta e saia. Talarico nunca fui, é o seguinte. Ando certo pelo certo, como 10 e 10 é 20. Já pensou doido? E se eu tô com meu filho no sofá de vacilo desarmado? Era aquilo, sem culpa e sem chance. Dei pra abrir a boca, ia nessa sem saber. Vida louca. E aí, bro, nós tá aqui dentro, mas demorou, truta, liga nós, irmão. Não, truta aí, jamais vou levar problema pra você. Nós resolve na rua e rapidinho também. Mas aí, nem esquenta aí. E aquele jogo lá do final do ano, você falou? Então, truta, demorou. No final do ano vai marcar aquele jogo lá. Vem você, o Blue, os caras do Racionais, tudo aí, morou, meu? Visita aqui é sagrado, safado não atravessa não, morou? Mas na rua, né, não, até check. Tem quem passa um pano, impostor, pede break. Passa pro malandro, a inveja existe. E a cada 10, 5 é na maldade. A mãe dos pecados capital é a vaidade. Mas se é pra resolver, se envolver, vai meu nome. Eu vou fazer o quê? Se cadeia é pra homem. Malandrão, eu? Não, ninguém é bobo. Se quer guerra, terá. Se quer paz, querem dobro. Mas verme é verme, é o que é. Rastejando no chão, sempre embaixo do pé. E fala uma, duas vezes, se marcar até três. Na quarta, checkmate, que nem no xadrez. Eu sou guerreiro no rap, sempre alta voltagem. O puro, Deus por nós, tô aqui de passagem. Vida louca, eu não tenho dom pra vítima. Justiça e liberdade, a causa é legítima. Meu rap faz o cântico dos loucos e dos românticos. Vou pôr um sorriso de criança onde for. Os parceiros têm a oferecer minha presença. Talvez até confusa, mas real e intensa. Meu melhor Marvin Gaye, sabadão na marginal. Que será, será, é nós, vamos até o final. Liga eu, liga nós, onde preciso for. No paraíso ou no dia do juízo, pastor. E liga eu e os irmãos, é o ponto que eu peço. Favela, fundão, imortal nos meus versos. Vida louca. E aí, bro, espião, irmão? Tô com os mano aí, tô indo ali na Zona Leste ali. Tipo, umas 11 horas já tô voltando já, mano. Eita, porra, e bro, você põe a contagem, morou, mano, aí eu vou desligar. Mas manda um salve pros mano aí da quebrada aí, morou. Pro Gil, morou, mano, pro Batatão, pro Pacheco, pro Porquinho, pro Xande, pro Dé, morou, meu. Aí, no dia do jogo, morou, os mano da exaltação vai vir. Manda um salve pro Pinha lá, morou, bro, fica com Deus aí, irmão. Nego drama, entre o sucesso e a lama. Dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama. Nego drama, cabelo crespo e a pele escura. A ferida, a chaga, a procura da cura. Nego drama, tenta ver e não vê nada, a não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada, sente o drama. O preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. O drama que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela. Túmulo, sangue, sirene, choros e velas. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia. Que sobrevive em meias honras e covardias. Periferias, vielas, cortiços. Você deve estar pensando o que você tem a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre então, veja você quem mata. Recebe o mérito, a fada que pratica o mal. Me ver pobre, preso ou morto já é cultural.
histórias, registros e escritos. Não é conto nem fábula, lenda ou mito. Não foi sempre dito que preto não tem vez. Então, olha o castelo e não, foi você quem fez, cuzão. Eu sou irmão do meu truta de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha. Tintim, um brinde pra mim. Sou exemplo de vitórias, trajetos e glórias. O dinheiro tira um homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tenta esquecer. Olho pra trás, vejo estrada que eu trilhei. Mocota, quem teve lado a lado e quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas. Do quem é quem, dos mano e das mina fraca. Nego drama de estilo, pra ser se for. Tem que ser, se temer é milho, entre o gatilho e a tempestade. Sempre a provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto por dentro e por fora. Guerreiro, poeta, entre o tempo e a memória. Ora, nessa história vejo dólar e vários quilates. Falo pro mano que não morra e também não mate. O tic-tac não espera, veja o ponteiro. Essa estrada é venenosa e cheia de morteiro. Pesadelo? É um elogio pra quem vive na guerra. A paz nunca existiu. No clima quente, a minha gente soa frio. Vi um pretinho, seu caderno era um fuzil. Nego drama. Crime, futebol, música, caralho. Eu também não consegui fugir disso aí. Sou mais um. Forrest Gump é mato. Eu prefiro contar uma história real. Vou contar a minha. Daria um filme? Uma negra e uma criança nos braços, solitária na floresta de concreto e aço. Veja, olha outra vez o rosto na multidão. A multidão é um monstro sem rosto e coração. Em São Paulo, terra de arranha-céu, a garoa rasga a carne, é a Torre de Babel. Família brasileira, dois contra o mundo. Mãe solteira de um promissor vagabundo. Luz, câmera e ação, gravando a cena vai. O bastardo, mais um filho pardo, sem pai. Ei, senhor de engenho, eu sei bem quem você é. Sozinho cê não aguenta, sozinho cê não entra a pé. Cê disse que era bom e as favelas ouviu. Lá também tem whisky, Red Bull, tênis, Nike, fuzil. Admitou, seus carros é bonito, é. E eu não sei fazer internet, vídeo cassete, os carros loucos. Atrasado eu tô um pouco, se tô, eu acho. Só que tem que, seu jogo é sujo e eu não me encaixo. Eu sou problema de montão, de carnaval a carnaval. Eu vim da selva, sou leão, sou demais pro seu quintal. Problema com minha escola, eu tenho mil, mil fita. Inacreditável, mas seu filho me imita. No meio de vocês, ele é o mais esperto. Gingue fala gíria, gíria não, dialeto. Esse não é mais seu, ó. Subiu, entrei pelo seu rádio, tomei, cê nem viu. Nós é isso, aquilo, que cê não dizia. Seu filho quer ser preto, ah. Que ironia, cola o pôster do Tupac. Aí que tal, que cê diz? Sente o negro drama, vai, tenta ser feliz. Rei bacana, quem te fez tão bom assim? O que cê deu, o que cê faz, o que cê fez por mim? Eu recebi seu tique, quer dizer que te desgota céu aberto e parede madeirite. De vergonha eu não morri, tô firmão, eis-me aqui. Você não, cê não passa quando o mar vermelho abrir. Eu sou humano, homem duro do gueto, brau, oba. Aquele louco que não pode errar. Aquele que você odeia amar. Nesse instante, pele parda e osso funk. De onde vem os diamantes da lama? Valeu, mãe, negro drama. Drama, drama. Aí, na época dos barracos de pau lá na pedreira, onde vocês estavam? O que vocês deram por mim? O que vocês fizeram por mim? Agora tá de olho no dinheiro que eu ganho? Agora tá de olho no carro que eu dirijo? Demorou, eu quero é mais, eu quero até sua alma. Aí, o rap fez ser o que eu sou. Ice Blue, Ed Rock, KLJ e toda a família, e toda a geração que faz o rap, a geração que revolucionou, a geração que vai revolucionar. Anos 90, século 21, é desse jeito. Aí, você sai do gueto, mas o gueto nunca sai de você, moro, irmão? Você tá dirigindo o carro, o mundo todo tá de olho em você, moro? Sabe por quê? Pela sua origem, moro, irmão? É desse jeito que você vive, é o negro drama. Eu não li, eu não assisti, eu vivo o negro drama. Eu sou negro drama, eu sou fruto do negro drama. Aí, dona Ana, sem palavra, a senhora é uma rainha, rainha. Tá
Mas aí, se tiver que voltar pra favela, vou voltar de cabeça erguida, porque assim que é, renascendo da cinza, firme e forte, guerreiro de fé. Vagabundo nato. Então, Cocão, aí, não leva mal não, mas aí vai fazer um tempo que eu tô querendo fazer essa pergunta pra você, aí... É, fala aí. É, tem como você falar daquele acidente lá? Eu sei que é meio chato. Não, é nada, é nada. Embaçado. É saber, a gente fala, né, mano? É, vamos lá. Foi dia, ó, lembra, ó, lembra que nem hoje, ó. Ixi, até arrepia. Dia 14 de outubro de 94. Eu tava morando no Hebron, tá ligado? Só... Aí tinha um cara, o cara tava na oficina do Di lá. A gente ia fazer um barato à noite, tá ligado? Uhum. A gente ia se trombar em Pinheiros. Não sei se você se lembra disso aí. Porque você ia com o Kleber direto pra Pinheiros. Uhum. Direto. E nós, tava eu, e aí o Grau, o Blue, tava na sua. Naquela noite eu acordei e não sabia onde estava. Pensei que era sonho, pesadelo apenas começava. Aquela gente vestida de branco parecia com o céu, mas o céu é lugar de santo. Os caras me perguntando: e aí, mano, cê tá legal? Cheiro de éter no ar nunca é bom sinal. Dor de cabeça, tontura. Aquela sala rodava, estilo brisa de droga, loucura. Sangue na roupa, rasgada. Fio de sutura me costura, porra, gente, não vale nada. Do que adianta você ter o que quer? Sucesso, dinheiro, mulher, beijando seu pé. E num piscar de olhos é foda. Você é furado igual peneiro, sem valor numa cadeira de roda. O que eu tô fazendo aqui? Não quero admitir. Agora é tarde. Meus parceiros me contaram, cena após cena, passo a passo, que presenciaram. Mano, foi um arregaço na marginal. Você capotou, teve até uma vítima fatal. Da zona sul e tal, sentido ao centro, uma da manhã. Lembrei daquele momento, vários Opala, mó carreata. E eu logo atrás, da primeira barca diplomata. Tô dirigindo ali no volante, Opala cinza escuro, Tupac no alto-falante. Por um instante tive um mau pressentimento, mas não liguei, não dei conta, não tava atento. Cadê o coco? Mano, eu pego o celular que passou, mano. Vai no celular, mano, parado com ele, mano. Chama ele, passou, chama ele, cara, não vai ser, mano. Chama o coco, mano, parado com ele, passou. Que merda, um cara novo morreu. Fatalidade ou imprudência, divergência, fudeu. Ele deixou uma mulher que esperava um filho. Um evangélico que nem conheceu o filho. Um suspiro, perdi a calma. Vi uma faca atravessando a minha alma. Olhei no espelho e vi um homem chorar. A mídia, a justiça, querendo me fuzilar. Virei notícia, primeira página. Um paparazzi focalizou a minha lágrima. Um repórter da Globo me soltou. Me chamava de assassino, aquilo inflamou. Tumultuou, nunca vi tanto carniceiro. Me crucificaram, me julgaram no país inteiro. Pena de morte, se tiver sorte. Cadeira elétrica, se fosse América do Norte. Opinião pública influenciada. Era o réu sem direito a mais nada. O mundo tinha desabado. Na lei de Deus fui julgado. Na lei do homem condenado. Então, Cleber, o cara morreu, mano. É, então, agora é daqui pra frente, Cocão. Não tem mais jeito, tá ligado? Não se abala, não. Tem que ficar firme. Nós tá junto aí. 2 anos e poucos de audiência. Pra mim já era o início da minha penitência. Aquele prédio no fórum é mó tortura. Ali na frente sempre para várias viaturas. O movimento é intenso o tempo inteiro. Parece o trânsito, tráfego, formigueiro. Advogado pra cima, pra baixo. Ganhando dinheiro com mais um réu, eu acho. Registrei um cara algemado num canto. De cabeça baixa, me parecia um cara branco. Esperando a vez de ser solicitado, julgado, talvez até se pá, libertado, escoltado. Vários gambé, esse aí não deve ser um preso qualquer. Com a mão pra trás, olhando pra parede, fui beber água, me deu uma sede.
Uma ligação com urgência, meu advogado, com resultado da sentença. O celular tava falhando. Alô? Não dá pra escutar, mas eu tô indo pra aí, falou? Tô chegando. É, irmão, foi de metrô. Aquele frio na espinha que eu tinha, então voltou. A cada estação ele aumentava. Eu não sabia se descia ou se eu continuava à procura de uma distração. Olhava o vagão lotado, a movimentação. Aquele povo indo pra algum lugar, trabalhar, estudar, passear, roubar, sei lá. Vi uma mina bonita, discreta, pinta de modelo, corpo de atleta. Eu vi um cara lendo concentrado, naipe de estudante, daqueles filhos dedicados. Vi uma tia crente em pé, cansada, de cor escura, com a pele enrugada. Ela me fez lembrar, parece a mãe da vítima. Como será que ela deve dar? Cheguei no prédio da Ipiranga com a São João. Respirei fundo, subi a manga do meu camisão. Decisão, eu tô trêmulo. Mó responsa, não, não entendo. Muita calma, sempre é preciso. Proibido fumar, li o aviso. O porteiro tiozinho lembra meu pai. E andar? Qual andar que você vai? No décimo, me sinto péssimo. A balança fez questão de mais um acréscimo. Elevador quebrado, tem dia que é melhor não acordar, que dá tudo errado. Fui pela escada contando cada degrau. Cada passada chegava o juízo final. Tive a sensação de alguém me olhando. Parecia me seguir, tava ali me gorando. Senti um calafrio. Recordei daquela cena que você não viu. O capote de um grito forte, dos holofotes. Um vacilo seu, resulta em morte. Aquela Kombi velha partida ao meio. Naquela hora que eu tentei pisar no freio. Andar por andar, onde eu tô não importa. Lembrar da vítima, cheguei na porta. Então, Smoke, é isso aí, mano. Deu pra você entender? É embaçado, hein, Cocão? Então, fita, hein? É o seguinte aí, passou aí acho que uns 3 anos, tá ligado? 3, 4 anos aí, de sim, corre pra lá e pra cá. Pode crer. Tentando se acertar aí com a justiça, tá ligado? Pagando o que eu devia, graças a Deus aí, ó. Hoje tô firmão, não devo mais nada pra ninguém aí, ó. Aham. Acertei com Deus aí, certo, principalmente com a família lá, tá ligado? Com a justiça também. E é o seguinte, né? A vida tem que continuar, tá ligado? Porque não pode parar. Meu modo, meu ponto de vista. Meu modo, meu ponto de vista. Século 21, eu sei muito bem o que eu quero. Começo o plano 2002. É um mistério, trago na manga um suspense. Tenho um revólver engatilhado dentro da mente. Pense, vá, raciocine já. A profecia diz que o mundo tá pra acabar. Eu quero resgatar tudo aquilo que eu perdi. Cronometrei o tempo, só que ainda truta. Não venci, o que eu falo é ilícito sangue. Demarco meu espaço, sem aço, sem gangue. Aonde eu ande, trago o anjo do bem, que ilumina meu caminho, me mostra quem é quem. Comprei um colete à prova de bala. Tem a guerrilha na mente, falange de senzala. Som que abala, a parede estremece. Playboy, soa frio, Mauricinho não se mete. Sou lá do norte e eu venho pra rimar. Eu sei do meu direito, ninguém vai me intimar. Pra bala eu só vou se um pilantra me matar. Quem não deve não teme, vem Bias de Aguiar. No corredor da morte, apelo da sentença. O sol da liberdade, a verdadeira recompensa. Meu delito, um rap que atira a consciência. É crime hediondo, a favela de influência. Na rua eu conheço a lei e os mandamentos. Minha dívida sagrada, eu carrego juramento. Corra sempre atrás do que é seu. Quero dinheiro igual coreano e judeu. Fudeu então, venha com a minha cara. O rap aqui não para. Racionais de volta igual a febre da malária. Ha, ta, ta, ta. Mãos ao alto, é um assalto. EDIROCK. Tô firmão, na fé, firmão. Escuta aqui,
EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A fita foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no abrigo. Eu digo, escuta aqui, escuta aqui. EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A cena foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no meu abrigo. Pros mano e pras mina, a cura, a vacina. Protótipo, antídoto, uma nova adrenalina. Puxa, prende, solta fumaça. Viaja no meu som, que essa erva é de graça. Levante a taça e tome um trago. Não é cigarro, nem vinho tinto amargo. Não é skunk, mesclado, haxixe. É bem pior que toma ácido ou heroína. Chega mais, que tem pra todos. Não sou racista, nenhum tolo preconceituoso. Sei meu valor, quem quiser vai aprender. Não me compara a Cristo, não dou a cara pra bater. Quem vai querer, ainda tenho meia dúzia. Tá muqueado como esquema do crime e acusa. Uso uma blusa preta de couro puro. Se eu vazar, ninguém vai me encontrar no escuro. Eu tô trepado, armado, pente estufado. Inteligência, EQI pós-graduado. Cocão, uma violação do código penal. Eu sou parceiro de S Blue e Mano Brau. KLJ, Vila Mazen, é puro veneno. Cachorro louco lá do norte, pra quem tá vendo. No nosso exército tem vários trutas de prontidão pra enquadrar, filhada. Puta, traidor, a que logo mostra a sua cara. Desertou no caminho, não aguenta e para. É mais difícil do que ele pensou. Tem que ser malandro pra ficar de pé e fazer. Vou que vou, morou? Liga os loucos do trago que Pablo ressuscitou. Sou franca atirador, meu homicídio é diferente. Eu sou o bem, mato mal pela frente. Escuta aqui, EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A fita foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no abrigo. Eu digo, escuta aqui, EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A cena foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no meu abrigo. Voltei, tô firmão, então, daquele jeito. Eu não sou santo, eu tenho meus defeitos. Meu homicídio é diferente. Eu sou o bem, já citei, mato o mal pela frente. Pois o mal te oferece entregar o céu numa bandeja. Depois te escracha na capa da revista Veja. Ou seja, anuncio o fim da Guerra Fria. Na política ou na Globo, em quem você confia? Não sou o crime e nem o creme. Mas o meu time não hesita, aqui não treme. Pra mim o rap é o caminho de uma vida. A vida é um jogo onde vencer é a única saída. Cheguei até aqui, não posso perder. Vacilar, vou prosseguir, aprendi sem jogar. 30 anos se passaram, não é nenhum brinquedo. Eu tô na fé, parceiro, prossigo sem medo. Armadilha tem um monte à minha espera. Final feliz, só em novela. Nos deram a pobreza, a favela, a bola. Tráfico, tiro, morte, cadeia e um saco de cola. Droga, toca, rola, a bola, tá em jogo. 5-0, os cartola ganharam de novo. Caviar e champanhe pra quem não conhece. Liga a TV e assista ao programa Flash. Socialite, piscina, dólares, mansão. Escafote brilha, olho de qualquer ladrão. Pra quem não tem mais nada a perder, enquadra uma Cherokee na mira de uma PT. Escuta aqui, EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A fita foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no abrigo. Eu digo, escuta aqui, EDI, inspirado na selva de Robin Hood. A cena foi tomada, se joga, tô envolvido. Pilantra que não cabe, é só guerreiro no meu abrigo. Tô ligeiro. 12 de outubro de 2001, Dia das Crianças. Várias festas espalhadas na periferia. No Parque Santo Antônio hoje teve uma festa. Foi bancado pela Irmandade, uma organização. Tá confeccionando roupa lá no Parque Santo Antônio, lá. Lutando. Remando contra a maré. Mas tá lá, tá firme. Tinha umas 300 pessoas na festa das crianças. Comida, música. Tinha um grupo de rap de uma menininha de 10 anos, cantando muito. Aí saímos de lá voado. Fomos numa outra quermesse de rua também, na Vila Santa Catarina. Lá do outro lado da Zona Sul, quase no centro. E chegamos lá, a festa não tinha começado ainda. Aí no caminho nós passamos dentro de uma favela assim.
E trombamos um molequinho jogando bola e tal, começamos a provocar. Ei, moleque, você é santista, tal. Não, sou corintiana. Falei, ei, Marcelinho vai arrebentar vocês. E os moleques vendo aquela ideia de jogo, comecei a pesar dos moleques. E aí, mano, e aí, tá estudando e tal? Aí o moleque falou assim, esse aqui hoje xingou a mãe dele. Aí eu falei assim, por que você xingou sua mãe? Ah, porque... Não, nem foi isso. Ele falou assim, eu falei, vocês ganharam presente? Eu perguntei, não foi não, Neto? Vocês ganharam presente? Ele falou, eu ganhei, foi tapa na cara hoje. Eu falei, por que você tomou tapa na cara? Ah, minha mãe deu um tapa na minha cara. Foi isso que eu ganhei, não ganhei presente não. Falou assim, ó, bem convicto mesmo. Aí eu falei assim, por que você tomou tapa na cara? Porque eu xinguei ela. Mas por que você xingou? Lógico, todo mundo ganhou presente, eu não ganhei por quê? Aí eu fiquei pensando, né, mano? Como uma coisa gira outra. Isso gira um ódio. O moleque com 10 anos tomar um tapa na cara no Dia das Crianças. Eu fico pensando quantas mortes, quantas tragédias em família o governo já não causou. Com a incompetência, com a falta de humanidade. Quantas pessoas não morreram de frustração, de desgosto. Longe do pai, longe da mãe, dentro de cadeia. Por culpa da incompetência desses aí. Entendeu? Que fala na televisão, fala bonito, come bem, forte, gordo, viaja bastante, tenta chamar os gringos aqui pra dentro, enquanto os próprios brasileiros estão aí, ó, jogada no mundão, do jeito que o mundão vier, sem nenhum plano traçado, sem trajetória nenhuma, vivendo a vida, só. E o moleque era mó revolta, vai vendo, moleque revolta. E ele tava friozão, jogando bola lá, pá, como se nada tivesse acontecido. Ali marcou pra ele. Talvez ele tenha se transformado numa outra pessoa aquele dia. Vai vendo, barato. Dia das Crianças. Quando eu chego, Zé Povinho é foda. Nenão, nego, eu tô de mal com o mundo. Terça-feira à tarde, já fumei um ligeiro com os covardes. Eu só confio em mim, mas ninguém cê me entende. Fala gíria bem, até papagaio aprende. Vagabundo assalta banco usando Gucci Versace. Civil dá o bote usando caminhão da Light. Presente de grego, né? Cavalo de Troia. Nem tudo que brilha é relíquia nem joia. Não lembra aquela fita lá? Fala aí, João. O bico veio aí, mó cara de ladrão. Como é que é, rapa? Calor do caralho. Cê sai, deixa eu fumar, passa a bola, Romário. Meio confiado, né? É, eu percebi, pensei, ó só, que era truta seu, homem. E diz que tinha um canal, e vende isso e aquilo. Quem é, quem tem M pra vender, quero um quilo. Um quilo de quê, Joe? Cê conhece quem? Sei lá, sei não, hein? Eu sou novo também. Irmão, quando ele falou um quilo, eu deixo é o milho. A micha caiu, mas onde é que já se viu assim? Tá de pioiagem, não vai daqui ali, mó chavão nesses trajes. Choco luz escuro, bermuda e chinelo. Negão era polícia, irmão, mó castelo. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Eles abalam cano, sou herói dos pivete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia abalam cano, sou herói dos pivete. Negou, São Paulo é selva, e eu conheço a fauna. Muita calma, ladrão, muita calma. Eu vejo os ganso descer e as cachorras subir. Os dois peida pra ver quem guia o GTI. Mas também, né, João, sem fingir, sem dar pano. É boca de favela, ro, vamos e convenhamos. Tiazinha trabalha 30 anos e anda a pé.
às vezes cagueta de revolta, né? Que né, nada disso não, cê tá nessa. Revolta com o governo, não comigo. As conversas, traidor, cobra cega. Pensou, se a moda pega, negou. Eles te entregam pro debate, aí sujou. De bolinho comprou, pode até ser que tem, sei lá. Qualquer lugar, vários tem celular. Não dá pra acreditar que aconteça na hora do choque. Que um de nós troque uma cabeça. Por incrível que pareça, pode ser, ó meu. No dia de amanhã, quem sabe é Deus. Eu não sei, não vi, não sou. Morro cadeado, firmão. Deixa eu ver quem não é visto, não é lembrado. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, meu pai se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia balancando, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, meu pai se derrete. Hoje eu sou ladrão. Artigo 57, a polícia balancando, sou o herói dos pivete. Família em primeiro lugar é o que há. Juro pra senhora, mãe, que eu vou parar. Meu amor é só seu brilhante num cofre. Enquanto eu viver, senhora nunca mais sofre. Tá daquele jeito, se é, é agora. É calça de veludo ou é bunda de fora? Me perdoe, mãe, se eu não tenho mais. Vou olhar que um dia foi te agradar com cartaz escrito assim: 12 de maio e marrom, um coração azul e branco em papel crepom. Seu mundo era bom, pena que hoje em dia só encontro no seu álbum de fotografia. Juro que vou te provar que não foi em vão. Mas com priori de bacana não dá mais não. Xijão, falando sozinho, essa era da boa, hein? Põe dessa pra mim, o barato tá doido. Os mano te ligou ali, mas tem que ser já. Sem pensar, cê quer ir a ponte. Daqui a pouco, 8 horas, 8 e pouco, tá tudo no papel, dá pra arrumar uns trocos. Time tava montado, mas tem um que não pode. Os mano é do outro lado, mas é pela ordem. Vamos dar mó mamão, só catar, demorou. Ó só, te pus na fita que cê é merecedor. Não vou te pôr em fita podre, aliado. A cena é essa, ó, fica ligado. Um mão branca fica só de migué. Não vai em frente o dia inteiro tomando café, é nosso. O outro é japonês, o Kazu, que fica ali vendendo um dog, talão zona azul. Cê compra um dog dele e fica ali no bolinho. Ele tem só um canela seca no carrinho. Cê liga a loira, né, então? Vai tá lá dentro, de onda com os guardinha. Pã, nessa aí que eu entro. É dois, tem mais um, foi quem deu, tá ligeiro. Na hora ele vai tá já cá no banheiro. Tem uma XT na porta e uma Saara. Pega a contramão, vira esquerda e não para. A cara é direto e reto na mesma até a praça. Que tá tudo em obra e os carros não passam. Do outro lado tá a Rose de golfe na espera. Das armas, os malote pra ela e já era. Depois só praia e maconha. Comer todas as burguesas e Fernão de Noronha. Nossa, mama, coloca aqueles gadinhos lá que moram no condomínio. Ixi, e aquelas minas lá, aquelas duas mão só no gata, filho. Elas até gostam do fio baseado. Vou levar elas todas pra lá. O dia D chegou. Se esse é o lugar, então aqui estou. Quanto mais frio, mais em prol. Um amante do dinheiro, pontual como o sol, igual eu. De roupão e capacete, no frio já é quente, ainda usando colete. Já era, tô aqui, e aonde cê tá, João? Tô vendo ninguém, e o japonês tá aqui não. O carrinho não tá aí, né? Daqui eu ganhei, outro mão, decolou também, desde que eu cheguei. Mas por que logo hoje? Por que que mudaram? É difícil, é raro, os que deu a fita é raro, sei não. Tá esquisito, João, tá sinistro. Não é melhor nós se jogar, ver direito em qualquer coisa. A loira vai ligar, não tem pressa. Cê é que nem meu irmão, carai, porra, não dá essa. Só tem o Zé Povinho e os motoboy. Tá gelado, vamos entrar, vagabundo, é nóis. Nossa senhora, o neguinho passou a mil. Eu falei, nem ouviu, nem olhou, nem me viu. Minha cara é esperar, eu não tiro os olhos. Lá dentro eu não sei, meu estômago dói. Lá vem o truta, vamos! É agora, tudo errado, vambora. Caiu a fita, sujou. Cadê o neguinho? Demorou, caralho. Bem que eu falei, todos fuça mudou. Só tinha dois, mas tem três. O neguinho vinha vindo, do que vinha rindo. Pesadelo do sistema, não tem medo da morte. Dobrou o joelho e caiu como um homem. Na giratória, abraçada com uma loja. Eu falei, porra, eu não te falei. Não ia dar pra mãe dele, quem que vai falar? Quando nós chegar, um filho pra criar. Imagina a notícia. Lamentável, vamos aí, vai chover de polícia. Ah.
A vida é sofrida, mas não vou chorar. Viver de quê? Eu vou me humilhar. É tudo uma questão de conhecer o lugar. Quanto tem, quanto vem, minha parte, quanto dá. Porque hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, meu pau se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Isso abala o pano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, meu pau se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia abala o pano, sou o herói dos pivetes. Aí louco, muita fé naquele que tá lá em cima, que ele olha pra todos e todos têm o mesmo valor. Vem fácil, vai fácil, essa é a lei da natureza, não pode se desesperar. E aí molecadinha, tô de olho em vocês, hein? Não vai pra grupo não, a cena é triste. Vamos estudar, respeitar o pai e a mãe e viver, viver, essa é a cena. Muito amor. Sempre fui sonhador, é isso que me mantém vivo. Quando pivete, meu sonho era ser jogador de futebol, vai vendo. Mas o sistema limita a nossa vida de tal forma que tive que fazer minha escolha, sonhar ou sobreviver. Os anos se passaram e eu fui me esquivando do ciclo vicioso. Porém, o capitalismo me obrigou a ser bem sucedido. Acredito que o sonho de todo pobre é ser rico. Em busca do meu sonho de consumo, procurei dar uma solução rápida e fácil para os meus problemas: o crime. Mas é um dinheiro amaldiçoado, quanto mais eu ganhava, mais eu gastava. Logo fui cobrado pela lei da natureza. Vixe, 14 anos de reclusão. Barato é louco, ó. Barato é louco. É necessário sempre acreditar que um sonho é possível, que o céu é o limite e você, truta, é imbatível. Que o tempo ruim vai passar, é só uma fase. Que o sofrimento alimenta mais a sua coragem. Que a sua família precisa de você, lado a lado se ganhar, pra te apoiar se perder. Falou do amor entre homem, filho e mulher, a única verdade universal que mantém a fé. Olha as crianças, que é o futuro e esperança, que ainda não conhece, não sente o que é ódio e ganância. Eu vejo o rico que teme perder a fortuna, enquanto o mano desempregado, viciado se afunda. Falou do enfermo, falo do são, então, falo da rua aqui pra esse louco mundão. Que o caminho da cura pode ser a doença, que o caminho do perdão às vezes é a sentença. Desavença, treta e falsa união, a ambição como um véu que cega os irmãos. Que nem um carro guiado na estrada da vida, sem farol no deserto das trevas perdida. Eu fui orgia, ébrio, louco, mas hoje ando sóbrio. Guardo o revólver enquanto você me fala em ódio. Eu vejo o corpo, a mente, a alma, o espírito. Ouço repente o que diz lá no canto lírico. Falo do cérebro e do coração. Vejo egoísmo, preconceito de irmão pra irmão. A vida não é problema, é batalha, desafio. Cada obstáculo é uma lição, eu anuncio. É isso aí, você não pode parar. Esperar o tempo ruim vir te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso. É o que mantém os irmãos vivos. Várias famílias, vários barracos. Uma mina grávida e o mano tá lá trancafiado. Ele sonha na direta com a liberdade. Ele sonha em um dia voltar pra rua longe da maldade. Na cidade grande é assim. Você espera tempo bom e o que vem é só tempo ruim. No esporte, no boxe ou no futebol, alguém sonhando com a medalha, o seu lugar ao sol. Porém, fazer o quê? Se o maluco não estudou, 500 anos de Brasil e o Brasil aqui nada mudou. Desesperou, aí, cena do louco. Invadiu o mercado, farinhado, amado e mais um pouco.
Isso é reflexo da nossa atualidade. Esse é o espelho derradeiro da realidade. Não é areia, conversa, chaveco. Porque o sonho de vários na quebrada é abrir um boteco. Ser empresário não dá, estudar nem pensar. Tem que trampar ou ripar pros irmãos sustentar. Ser criminoso aqui é bem mais prático. Rápido, sádico ou simplesmente esquema tático. Será instinto ou consciência? Viver entre o sonho e a merda da sobrevivência. O aprendizado foi duro, e mesmo diante desse revés não parei de sonhar, fio persistente, porque o fraco não alcança a meta. Através do rap corri atrás do preju e pude realizar meu sonho. Por isso que eu, Afroex, nunca deixo de sonhar. Conheci o paraíso e eu conheço o inferno. Vi Jesus de calça bege e o diabo vestido de terno. No mundo moderno as pessoas não se falam. Ao contrário, se calam, se pisam, se traem, se matam em baralho. As cartas da inveja e da traição. Copa, ouro e uma espada na mão. O que é bom é pra si e o que sobra é do outro. Que nem o sol que aquece, mas também apodrece o esgoto. É muito louco olhar as pessoas. A atitude do mal influencia minoria boa. Morrer à toa, que mais? Matar à toa, que mais? Se presa à toa, sonhando com uma fita boa. A vida voa e o futuro pega. Quem se firmou, falou, quem não ganhou. O jogo entrega mais uma queda em 15 milhões. Na mais rica metrópole, suas várias contradições. É incontável, inaceitável, implacável, inevitável. Ver o lado miserável, se sujeitando com migalhas, favores. Se esquivando entre noite de medo e horrores. Qual é a fita, a treta, a cena? A gente reza, foge e continua sempre os mesmos problemas. Mulher e dinheiro tá sempre envolvido. Vaidade, ambição, munição pra criar inimigo. Desde o povo antigo foi sempre assim. Quem não se lembra que Abel foi morto por Caim? Enfim, quero vencer, sem pilantrar com ninguém. Quero dinheiro sem pisar na cabeça de alguém. O certo é certo na guerra ou na paz. Se for um sonho, não me acorde nunca mais. Roleta russa, quanto custa engatilhar? Eu pago o dobro pra você em mim acreditar. É isso aí, você não pode parar. Esperar o tempo ruim vir te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso. É o que mantém os irmãos. É o seguinte aí, geralmente quando os problemas aparecem a gente tá desprevenido, não é não? Errado. É você que perdeu o controle da situação, seguidor. Perdeu a capacidade de controlar os desafios. Principalmente quando a gente foge das lições que a vida coloca na nossa frente, assim, tá ligado? Você se acha sempre incapaz de resolver. Se acovarda, moro? O pensamento é força criadora, amigo. O amanhã é ilusório, porque ainda não existe. O hoje é real, é a realidade que você pode interferir. Mas a oportunidade de mudança tá no presente. Não espere o futuro mudar a sua vida, porque o futuro será a consequência do presente. Parasita hoje, um coitado amanhã. Corrida hoje, vitória amanhã. Nunca esqueça disso, irmão. Essa é dedicada pra todos os MC do Brasil que veio do sofrimento, rimando e exercendo a profissão perigo. É tudo nosso, tudo nosso, tudo nosso. Quem é você que fala o que quer e se esconde igual a mulher por trás da caneta? Vai, Zé Bussi, sai da sombra, cai, então toma. Seu mundo é o chão. Quem tem cu tem medo e treme. Mostra a cara, Mr. M. E vem pra ver como é bom poder chegar na alta cúpula e entrar sem pagar simpatia. Promessas vazias, caô, caô. Nem vem, nem vem, sofredor aqui tem censor. Não tem rei, não tem réu, pai do mel. Bam, bam, bam. Quem age certo é que fala, é que pã. Andarilho, idoso, bom criminoso. Igual, depois
depois da pólvora não tem cabuloso. Eu nunca quis nem vou agradar todo mundo e rir pra tudo quanto é que se diz vagabundo. O rei dos reis foi traído na terra. Morrer como homem é o prêmio da guerra. Sem missão honrosa, sem massagem. A vida é louca, nego, nela eu tô de passar. Zum, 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 zum. Meu cérebro balançou, século 21. Revolução não é pra qualquer um, só quem é kamikaze leal, guerreiro de fé. Se o rap é o jogo, eu sou jogador nato. Errou, rap é uma guerra e eu sou gladiador. Pra jogar, pra lutar, pra matar, pra morrer sorrindo, esmagando os vermes, quebrando e falindo os cassino. Eu vou sair pra descolar um qualquer. Meu pivete já conta pra amanhã no café. Se o crime é uma doença, eu conheço a infecção. Nem por isso eu sou pá no pano de ninguém, João. Um por amor, dois por dinheiro, três pela África, quatro pros parceiros que estão na guerra sem medo de errar. Quem quiser falar, só Deus pode julgar. 10 cadeiras numa mesa de mármore, 10 negros em volta falando assim. Mil pra você, mil pra mim. O quê? Mil pra você, mil pra mim. Tem mais? Mil pra você, mil pra mim. E o meu? Mil pra você, mil pra mim. Doidão, tá firmão, tá feliz. No sapatinhos, aí sim. Hey! Não vai deixar seu pivete ao léu na mão de um cara pálida de topete gel. Sensacional. Hey, hey, nego, aqui quem fala é o Vaps do momento, DJ Nel. Via satélite mantendo o clima quente até nas quartas-feiras cinza da noite. Ei, quebrada, eu vejo seus olhos tristes tentando ver a luz. Esse som é funk e a frase do dia é: as palavras nunca voltam vazias. Um por amor, dois pelo dinheiro, vida louca, capão de fé, sou guerreiro. Um por amor, dois pelo dinheiro, vida louca, capão de fé, sou guerreiro. E esses mana aí, de bobeta branca e vinho, agitando a festa e chega no bolinho. Respeita doidão aí, não fala assim. Bolinho pra você, é família pra mim. Veja bem, escute a Natu. O espírito sou, o louco da zona sul. Eu vivo a reali, vou superar. A missão do sofredor é se adiantar. É quente, ah, é quente, quente. Vale das virtudes, é nóis. Nós no pente, já era boizão, cê sabe como é. O bagulho tá doido, cê tem o qualquer. Mãe, irmã, irmã e sobrinho, se o dinheiro constar, eu não gasto sozinho. Ei, camarada, a cara é correr, a quebrada é sofrida, eu também, fazer o quê? Dinheiro no bolso, Deus no coração, família unida, champanhe pros irmãos. Amor pela mãe, eu cumpro meus tempos, um coração puro, contra o mundo enfermo. Não há nada na vida que o amor não supere, um mundão desandou, ei, você não se entregue. Olha ao seu redor a expansão do terror, apocalipse já que o profeta pregou. O ser trai por amor ao lucro, dinheiro agora, sem dor nem escrúpulo. Ei, ouve o que a rima fala, entre a compra e a venda, o pecado se está. Certo, tio, é o negrita na cena, vida louca, família, já de Rosana é a arena. Vindo do Ipedre vem o Robocop, de golfe é facinho, sumindo inocop. Zé Fobinho resista, tem coxinha na bota, pode me acionar se tem que. SJ, Rosana Blanks, lealdade primeiro. Um por amor, dois por dinheiro. Do lado as de 100, do outro as de 50. Fusão leste sul que tal? Representa em plena Mateu Bay de 900. Sentido zona sul, a rapa me espera. Aqui ninguém quer fama e diz que diz. 4 mil dólares já me faz feliz. Dinheiro, city, capital da Gozolândia. Malandro bom, não humilha e nem desanda. Liga o outro mano, o da 1100. Né pagano, no capão é o que mais tem. De áudio Citroën, já disse o Brau. O rolê pela fundão é fundamental. Quem é quem? Diz que diz. Buxixu, não me faz feliz. Vida alheia, ora bola. Minha cota, eu quero em dólar. Na periferia tem uma par com disposição. Atrás do cifrão, só vai quem tem o dom. Jogue a moeda para ver o que vai dar. Coroa é negativo, a cara é comigo. Com ele lá em cima, eu não estou sozinho. Deus está trilhando, pode crer meu caminho. Vou que vou, vou pra decidir. Estou de pé, não vou cair. Mas que nada, eu vou fazer minha caminhada. Encontrar com os irmãos na quebrada. Satisfeito, sou sujeito. Com respeito, bato no peito. 7-1 furada que não compra ninguém. Corrompei a minha mente aí, nem vem. Sai fora, nem cola. Ih, demora.
você vale o que tem. Você vale o que tem. Você vale o que tem. Você vale o que Racionais tá aí de novo, moro. E os caras miliano na parada. Pode crer, os caras representam a favela do começo ao fim. Mas aí, é muita treta, hein? É ideia de mil grau no bagulho. Racionais roubando a cena. Realidade é a palavra, atitude é o meu lema. Esquema feito, a justiça está com nós. Lei da periferia, irmão, ouça a minha voz. Meu rap é a linha de frente dessa guerrilha. Faça o que puder, vier, siga minha estreita trilha. Na picadilha, a matilha está solta. Ideia de mil grau e o veneno escorrendo da boca. Levou, a vida é louca, cruel e sangrenta. Só muito pior, sem dó, marginal e violenta. O sangue esquenta, e Éder quero ver. Edinho, ligo o Marquinhos pra fazer o chão tremer. Pode crer, não sou aquele que via satélite te seduz. Por quê? Bala de PT não faz sinal da cruz. Nem muito menos tô aqui pra fazer média. Não sou aquele que pega carona na tragédia. Vejo de perto a viúva da dor, pisando em caco de vidro, filha do rancor. Convivendo com o divino diabólico, entre os crentes espíritas, o crime e os católicos. Tristes e eufóricos, tranquilos e melancólicos. O engatilhado sofrimento é metabólico. Soldado da paz, mas treinado pra guerra. Meu arsenal é seu calvário nas ruas da serra. O Brasil é uma vergonha. Polícia fuma pedra, moleque fuma maconha. Dona Cegonha entrega mais uma princesa. Mais uma boca com certeza que vem à mesa. Onde cabe um, dois, cabe três. A dificuldade entrar em cena outra vez. Enquanto isso, plebe afogado, anda assustado. Deve estar pagando algum erro do passado. Assalto, sequestro, é só o começo. A senzala avisou, Mauricinho hoje paga o preço. Sem adereço, desconto ou perdão. Quem tem vida decente não precisa usar oitão. É, doutor, seu Titanic afundou. Quem ontem era caça, hoje pá, é o predador. Que cansou de seu ingênuo, humilde e pacato. Em papo só virou bandido e não deixa barato. Se atacou e foi pra rua buscar. Confere se não tá abrindo o seu frigobar. Na sala de estar assistindo um DVD. Com a sua esposa de refém esperando você. Quer sair do compensado e ir pra uma mansão. Com piscina digna de um patrão. Com vários cão de guarda, Hot Valley. E dá uma socialite de favela estilo Cali. Quer jantar com cristal e talheres de prata. Comprar 20 pares de sapato e gravata. Possuir igual você, tem um Fokker 100. Tem também na garagem dois Mercedes-Benz. Voar de helicóptero à beira-mar. Armani e Hugo Boss no guarda-roupa pra variar. Presentear a mulher com brilhantes. Da gargantilha 18 pra armante. Como agravante, a ostentação. O que ele sonha até então tá na sua mão. De desempregado a homem de negócio. Pulou o muro, já era, agora é o novo sócio. Sócio, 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 sócio.
Ô, mano, você viu o tanto de polícia que tem na área aí, mano? É, então, tá embaçado o morro, certo, mano? Então, o final de ano e pra cadeia não vira. Olha quem tá chegando aí, mano. E aí, Cláudio? E aí, firmeza, família? Como é que tá o morro? Então, o morro tá daquele jeito, certo, mano? Então tem que ficar ligeiro, porque tá cheio de polícia, cheio então, de aí, tô descabelado, mano. Vim pra me levantar de novo. Então, vamos pro. Tá vendo aquele truta parado ali? Bolando ideia com os manos na esquina. É envolvido com crack, maconha e cocaína. Tirou cadeia, cumpriu a sua cota. Pagou o que devia, mas agora ele tá de volta. Saudades da quebrada, família. Coração amargurado pelo tempo perdido na ilha. Se levantar agora é só, nada mais importa. Louco é mato, tá cheio no morro, não falta. Esses anos aguardou, paciente. O limite é uma fronteira criada só pela mente. Conta com o que ficou e não o que perdeu. Quem vive do passado é memória, museu. Dinheiro, segredo, palavra-chave. Manipula o mundo e articula a verdade. Compra o silêncio, monta a milícia. Paga o sossego, compra a política. Os olhos da sociedade, é mais um bandido. E a bandidagem paga o preço pela vida. Vida entre o ódio, traição e o respeito. Entra a bala na agulha e uma faca cravada no peito. Daquele jeito, ninguém ali brinca com fogo. Perdedor não entra nesse jogo. É como num tabuleiro de xadrez. Cheque mate, vida ou morte. Um, dois, três, vê direito. Para, pensa, nada a perder. O réu acusado já foi programado pra morrer. Quem se habilita a debater? Quem cai na rede é peixe, não tem pra onde correr. E aí? O crime vai, o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. O movimento dá dinheiro, sem problema. E o consumo tá em alta como manda o sistema. O crime vai, o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. Onde há fogo, há fumaça. Onde chega a droga é inevitável, embaça. Eu tô aqui com a 9 na mão. Cercado de droga e muita disposição. Ladrão, fui rotulado pela sua sociedade. Um passo a mais pra ficar na criminalidade. O meu cotidiano é um teste de sobrevivência. Já tô na vida então, paciência. Pra cadeia não quero, não volto nunca mais. Aí truta, se for pra ser eu quero é mais. Aqui mó corvil, ninho de serpente. Tem que ser louco pra vir bater de frente. Minha coroa não pode passar veneno. Já é velho, meu moleque ainda é pequeno. Um irmão morreu, outro se casou. Saiu dessa porra, firmeza se jogou. Só eu fiquei fazendo tempo por aqui. Tentei evitar, mas não consegui. Aí, se meu futuro estiver traçado, eu vou até o fim só pra ver o resultado. Quero dinheiro e uma vida melhor, antes que meu castelo se transforme em pó. Só, o vício da morte está à venda. Em cada rua uma alma, em cada alma uma encomenda. O consumo pra alguns é uma ameaça. Vários desanda, vacila e vira caça. Tem mano que dá várias narigadas aqui. Cheira até umas horas. Deixa cair, é intensidade o tempo inteiro. Cartel latino, São Paulo ao Rio de Janeiro. Dá mó dinheiro, dólares, rato de sócio. Nesse ramo são que nem abutre nos negócios. A noite chega, a febre aumenta. Pode ser da paz ou curviana violenta. E tá, vamos terminar de bolar o bagulho pra fazer o rolê, velho. Firmeza, firmeza, mano. Vai, todo mundo, mão pra cabeça, mão pra cabeça. Cadê o bagulho, mano? Vai, tá cabernado, mano. Quem que é o Cláudio aí? Vai, quem que é o Cláudio aí no bagulho? Tráfico não tranca mais segredo. São 3 horas da manhã e pra alguns malucos ainda é cedo. Na esquina, na entrada da favela, uma mula de campana fumando na viela. E aí, cadê o Cláudio? Aí, Cláudio tá pedido, foragido da quebrada e deixou tudo comigo. Os gansos tá na febre, mas flagrante é dinheiro. Eu tô ligeira, tô distante, parceiro. Mês de agosto atravessa o inverno. Os anjos do céu guiam meus passos andando no inferno. Será eterno a estrada do fim. Aí que tá, é vulnerável, provável pra mim que seja assim. Um ganha e outro perde. Enquanto um louco cheira, o demônio se diverte. Nossa, o bagulho é tudo. Porra, mano, você viu, mano? Assim que é, assim que tá. O crime vai e o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. Movimento dá dinheiro, sem problema. E o consumo tá em alta como manda o sistema. O crime vai e o crime vem. A quebrada tá normal e eu tô também. Onde há fogo, há fumaça. Onde chega a droga é inevitável, embaça. O pobre, o preto no gueto é sempre assim. O tempo não para, a guerra não tem fim. O crime e a favela é lado a lado. É que nem dois aliados. Isqueiro e cigarro na viela. No beco, na rua sem saída. Na esquina da quebrada continua assim. Na mesma vida, rotina que assim vai, prossegue.
Vitorioso é aquele que se pá, consegue sobreviver e não deitar, crivado de bala, igual na rua D, ensanguentado no meio da vala. Muita cautela ainda é pouco, mano armado, traíra, andando que nem louco. Mano passando, os barato roubado, joga arriscado, mas quem tá preocupado? Sujeito ou cuzão, herói ou vilão, cada ponto 40 na mente, diferente reação. Cada estado uma lição da própria vida, cada caminho um atalho, uma tentativa. A qualidade aqui são das piores, vários malucos dando sangue por dias melhores. Foi dado um golpe de estado cavernoso, a máquina do desemprego fabrica criminoso. De bombeta tatuado sem camisa, de bermudão no peão na mesma brisa. Formação de quadrilha conduz o crime, fora da lei, eu sei, eu vejo filme. Las Vegas, o patrão gira a roleta, controla tudo na ponta da caneta, sentindo na garganta o amargo do ferro, com o crime organizado na Torre de Babel. Inteligente é o que vai pra cama mais cedo, com uma quadrada na cintura não é mais segredo. Não tenha medo então, porque você veio aqui, é guerra fria e você tá bem no meio. Aí, fogo cruzado lá do norte, só vagabundo, bandidagem e a morte. Boa sorte. Aqui no bairro, todas as pessoas que estão sendo aí revistadas são pessoas que estariam em locais onde existe o comércio de drogas. É a área que em cada dois, três quadrinhos tem um tráfico de droga, e é um absurdo, porque é lugar onde mora pessoas de bem e nós estamos acabando com essas drogas. Claro, o que a gente pode perceber é que a maior parte dessas pessoas são bastante jovens. E informações que nós temos, cada uma parte deles está envolvido com o tráfico. Movimento vai está sem documento, está sendo conduzido para a delegacia. Para averiguação, são pessoas já velhas, conhecidas do nosso. Nós estamos aqui na área fazendo um levantamento total de todas as pessoas, as quais pode ser atribuído o tráfico de drogas ou pequenos recursos. Tem um rapaz que está sendo averiguado, e os policiais já acabaram encontrando com ele uma ocasião flagrante que acaba de acontecer. Maconha, cheira que não teria esse maconha. Aqui estava, já tinha encontrado papel para fazer um cigarro. Está sendo preso, está tendo dado voz em prisão. Os policiais acabaram percebendo alguma movimentação. O que que houve aqui? O que que houve? O ladrão saiu correndo por aqui, deve ser fugitivo lá do algum detento, saiu correndo por aqui. Porque aqui há vários fugitivos aqui, inclusive fugitivo da detenção. E olha como é íngreme aqui, para você sair daqui até chegar na rua de baixo lá, vai mais de 10 minutos. E eles são ágeis, vai cair aqui pelo mato. Mas já tem uma viatura cercando lá por baixo. E vamos pegar. E as pessoas que não tinham documentos foram trazidas aqui para. O que é e o que é? Clara e salgada. Cabe em um olho, pesa uma tonelada. Tem sabor de mar. Pode ser discreta, inquilina da dor, morada predileta. Na calada ela vem, refém da vingança. Irmã do desespero, rival da esperança. Pode ser casada por vermes e mundanas e o espinho da flor. Cruel que você ama, amante do drama. Vem pra minha cama por querer, sem me perguntar, me fez sofrer. Eu que me julguei forte, eu que me senti sereno e fraco quando outras delas vi. Se o barato é louco, o processo é lento no momento. Deixa eu caminhar contra o vento. Que adianta eu ser durão e o coração ser vulnerável? O vento não, ele é suave, mas é frio e implacável. É quente. Borrou a letra triste do poeta. Só. Correu no rosto pardo do profeta. Verme sai da reta, a lágrima de um homem vai cair. Esse é o seu B.O. pra eternidade. Diz comigo, não chora. Tá bom, falou. Não vai pra grupo, irmão. Aí, Jesus chorou. Porra, vagabundo, vou te falar, tô chapando. Eita, mundo bom de acabar. O que fazer quando a fortaleza tremeu? E quase tudo ao seu redor melhor se corrompeu. Epa, pera lá, muita calma, ladrão. Cadê o espírito imortal do capão? Lave o rosto nas águas sagradas da pia. Nada como um dia após o outro dia. Quem ouve o seu lado direito, tá balado porque vem, nego, é desse jeito. Durmo mal sonho quase a noite inteira. Acordo tenso, tonto e com olheira na mente. Sensação de mago e rancor, uma fita me abalou na noite anterior. Alô, aí dorme doidão, mil fita acontecendo, esse aí. Que horas são? Meio de vídeo, na fita é o seguinte, ó.
10 querendo não, mó fita de 1000 graus. Ontem eu tava vim de CB no pião com truta firmezão, cê tem que conhecer. Se você liga ele, vai saber de repente. Ele fazia até um rap no passado recente. Vai ver na fita, cê não acredita quanto tem que ser região. Presta atenção, vai vendo, pare pra fumar um de remédio. Os moleque lá, pá, tá ficando os prédios. Chegou depois, pediu pra dar uns dois. Logo com o Patrício, ó, novão e os carai. Fumaça vai, fumaça vem, deixa pro coco. Se abriu que nem uma flor, ficou louco. Tava eu mais dois, tru e uma mina. Num tempo a prata show, filmado, vi no guina. O bico se atacou, ó, falou papá do C. Tipo o quê? Esse brau aí é cheio de querer ser. Deixa ele moscar, me encantar na quebrada. Bom ver se é isso tudo quando veio as quadradas. Periferia nada, só pensa nele mesmo. Montado no dinheiro e cês aí no veneno. E a cara dele tudo arcada, onça ou corre. Tudo pelas verdes, os matam, os morre. Eu mesmo seu cadáver, boa numa hora dessa. Vou me destacar pro outro lado depressa. Vou comprar uma house de boy, depois alugo. Vão me chamar de senhor, não por fogo. Mas pra ele só a zona sul que é a pá. Diz que ele tira nós, pra sacar é cobrar. O que ele quiser, nós quer, vê que tem. Porque eu não pago pau pra ninguém. Eu só registrei, né? Não era de lá. Os mano tudo só viu, ninguém falou um A. Quem tem boca fala o que quer pra ter nome. Pra ganhar atenção das mulheres e outros homens. Amo minha raça, luto pela cor. O que quer que eu faça é por nós, por amor. Não entende o que eu sou, não entende o que eu faço. Não entende a dor e as lágrimas do palhaço. Mundo em decomposição, puro três. Transforma o irmão meu num verme infeliz. E a minha mãe diz: Paulo, acorda, pensa no futuro, que isso é ilusão. Os próprios pretos não tá nem aí com isso não. Ao tanto que eu sofri, o que eu sou, o que eu fui. A inveja mata um, tem muita gente ruim. Ô mãe, não fala assim que eu nem durmo. Meu amor pela senhora já não cabe Saturno. Dinheiro é bom, quero sim, se essa é a pergunta. Mas dona Ana fez de mim um homem, não uma puta. Rei, hey, você seja lá quem for. Pra semente eu não vim, então sem terror. Inimigo invisível, Judas encolou. Perseguido eu já nasci, demorou. Apenas por 30 moedas, um irmão corrompeu. Atire a primeira pedra, quem tem rastro meu. Cadê meu sorriso? Onde tá? É, quem roubou a humanidade é má. E até Jesus chorou. Lágrimas, lágrimas, Jesus chorou. Vermelho e azul, hotel. Pisca só no cinza escuro do céu. Chuva cai lá fora e aumenta o ritmo. Sozinho eu sou agora o meu inimigo íntimo. Lembranças más vêm, pensamentos bons vai. Me ajude, sozinho penso merda pra carai. Gente que acredito, gosto e admiro. Ligava por justiça e paz, levou tiro. Malcolm X, Gandhi, Lennon, Marvin Gaye. Che Guevara, Tupac, Bob Marley. Rio evangélico, Martin Luther King. Lembrei de um truta meu falar assim. Não joga pérola aos poucos, irmão, joga lavagem. Eles preferem assim, cê tem de usar pioiagem. Visto que morreu por milhões, mas só andou com apenas 12. Um fraquejou, periferia. Corpos vazios e sem ética. Lota os pagode rumo à cadeira elétrica. Eu sei, você sabe o que é frustração. São máquina de fazer vilão. Eu penso mil fita, vou me enlouquecer. E um pioio diz assim quando me vê. Famoso pra carai, durão e truta. Faz seu mundo não, João, a vida é curta. Só modelo pura e dando boi. Põe elas pra chupar e manda andar depois. Rasgar as madrugadas só de 1100. Se sou eu, truta, tem pra ninguém. Zé Povinha, o cão, tem esses defeitos. Quer cê tendo ou não, cresce os ódios de qualquer jeito. Cruzar cê rebenta, de repente mente vai de ponto 40. Só querer tá no dente. Se só de pensar em matar já matou, prefiro ouvir o pastor. Filho meu, não inveje o homem violento e nem siga nenhum dos seus caminhos. Lágrimas, molha a medalha de um vencedor. Chora agora, ri depois, ai Jesus chorou. Lágrimas.
E aí, Paulo? Marquei um jogo pra domingo. Ah, mano, demorou, hein? Tem uns dias que eu não jogo a bola. E aí, Rafa? Vamos jogar a bola aí, mano? Ah, mano, tá a fim de fazer um rolê, ó, mano. Ih, mano, eu e o Paulo fomos num rolê louco segunda-feira, ó, mano. E aí, Rafa? Deixaram nós. Pode crer. Não foi dessa vez, hein? Tinha várias mulheres lá, hein, mano. Nem te fala, hein? Só as de elite. Alô? E aí, colega, tudo bem? E aí, quem tá falando? Quem tem tá falando? Tempo pra mim? Ah, mas quem tá falando? Eu sou aquela morena de segunda. Ah, pode crer. E aí, Mônica? Como é que é? São tantas, né? Ah, também não tô com essa bola toda não, você hein? Você não me ligou mais por quê? Eu te liguei porque... Puta, várias fitas, mano. Queria saber quando a gente vai se ver. Pode ser sexta-feira? Tô com saudade. Eu também tô com saudade. Alô? Você me liga, tá? Quem fala? Eu te ligo. Vou ligar aí pra nós marcar. Tchau, um beijo. Aí, Rafa. Tchau. Tô com o Paulo, hein? Aí, Paulo, aquela morena lá, ó. Que nada, mano. Se pá, aquela loira, hein? Quem atendeu o telefone? Quem será agora? Pera aí. Alô? Oi, amor. Tô te esperando. Oi, tudo você bem? Você vai passar aqui? Eu vou passar aí já, mano. Daqui a pouco. Você prometeu que ia ser hoje, lembra? Não, vai ser hoje. Eu tardo, mas não falho. Tô daquele jeito pra você. Demorou. Aí, rapo, bato, colou. Tchau. Olha só quem tá ligando. Ih, mano. Ixi, é hoje. Passou, passou. Aí, Paulo, sua mulher. Ih, mano, esqueci ela lá no centro, ó. Alô? O que tá acontecendo? Aconteceu eu sou a trouxa agora? Por quê? Você tá me achando com cara de palhaça? É, você só ligou agora pra xingar? Pra me pegar? Por que você não ligou pra me lembrar? Acabei de sair da reunião, meu. Pô, acabei de sair da reunião. Demais, hein? É, por que você não ligou safado, pra avisar? Ah, ligou tá pra xingar, outra, pra ficar pinturando? Ah, tá pegando o palo. Dá licença. Sei, dá licença. Olha que mina cabulosa, segura na minha cara, ó. Conheço um cara que é da noite, da madrugada, que curte várias fitas, várias baladas. Ele gosta de viver e viajar, sem medo de morrer, sem medo de arriscar. Não atira no escuro, um cara ligeiro, faz um corre aqui e ali, sempre atrás de um dinheiro. Jogar pra perder, parceiro, não é comigo, ó. Esse cara é bandido, objetivo. Um bom malandro, conquistador, tem naipe de artista, pique de jogador. Impressiona no estilo de patife, roupa de shopping, artigo de grife. Sempre na estica, cabelo escovinha, montado numa 900 azul novinha. Anel de ouro combinando com as correntes, relógio caro, é claro, de marca quente. Anda só no sossego, sem muita pressa, relaxa a mente, se não estressa. No momento que interessa, ele já tem uma Kawasaki e liberdade, meu bem. O que esse cara tem, sangue bom? Os invejosos eu escuto. Bota dinheiro. Vagabundo fica puto. Ah, isso não é justo, ó. E os irmão? Uma fatia do bolo se orienta, doidão. Conhece várias gatas, tipos diferentes: as pretas, as brancas, as frias, as quentes. Loira tingida, preta sensual. Índia do Amazonas até flor oriental. Tem boa fama no meio das vadias, daquelas modelo que descansa durante o dia, tá ligado? Tem seus critérios, tem sua lei, montou naquela garupa, já foi que eu sei. No motel ou em casa? Ah, vamos na sua. De caranga no drive-in, no HO ou à luz da lua. Segundo as intenções elementares, camisinha tô no bolso e a maldade no olhar. Lógico, sabe chegar, sim, sabe sair, sabe ser notado e cogitado aonde ir. Pra conseguir aquilo que sempre quer, utiliza a mesma arma que você, mulher. Mulher e dinheiro, dinheiro e mulher. Quanto mais você tem, muito mais você quer. Mesmo que isso um dia traga problema, viver na solidão, ladrão, não vale a pena. Mulher e dinheiro, dinheiro e mulher. Ser os dois, eu não vivo em qual dos dois você quer. Mesmo que isso um dia traga problema, ir pra cama sozinho, não vira esquema. Segunda, a Patrícia. Terça, a Marcela. Quarta, a Raíssa. Quinta, a Daniela. Sexta, a Elisângela. Sábado, a Rosângela. E domingo, é matinê 16, o nome é Ângela. Tem uma agenda com dezenas de telefone, uma lista de características e os nomes. Qual é a fonte, parceiro? Ah, isso não é segredo.
colo de moto, tá ligado? Tenho dinheiro, as cachorras fica tudo ouriçada quando eu chego. Eu ponho pânico, peço champanhe no gelo, aquele bode prateado em cima da mesa. Dá o clima da noite, uma caixa de surpresa. Fico ali olhando, sentado, filmando, só maldade pra lá e pra cá desfilando. Elas fazem de tudo pra chamar sua atenção. Para, tacar na cara, na pretensão, colar de calça apertada, boca de sino, de blusa decotada, perfumada e sorrindo. Me pede um isqueiro e oferece um cigarro. Oi, você tem fogo? Oh, mas é claro, qual é o seu nome? Meu nome é Vianne, mas pra você só vir, tá aqui meu telefone 5892, esse prefixo é lá da Sul. Prazer, meu nome é Paulo aí, vulgo Ice Blue. De que lugar que você é? Moro no Vaz de Lima, conhece Maracá então, ali pra cima. Isso até rima coincidência. Na pista vai montar na minha garupa. E a cela vista. Mulher e dinheiro, dinheiro e mulher. Quanto mais você tem, muito mais você quer. Mesmo que isso um dia traga problema, viver sem ninguém não tem esquema. Mulher e dinheiro e mulher. Sem os dois eu não vivo, qual dos dois você quer? Mesmo que isso um dia traga problema, viver na solidão não vale a pena. Estilo cachorro. Né machismo? Fale o que quiser, o que é, é. Verme é sangue bom, tanto faz pra mulher. Não me importa de onde vem, nem pra quê. Se o que ela quer mesmo é sensação de poder. Com ladrão fez rolê, se envolveu, sei lá, saiu. Mais ou menos abriu, curtiu, quem viu, viu. Em maio foi vista de RR a mil. Na BR no frio, com o boyzão da civil. Viu um Z, outro aí, bom rapaz. Abre o coração e sofre demais. Conversa com os pais ali no sofá da sala. Ouve da razão enquanto ela fala e fala. Cai no canto da sereia. Vê que ele é firmão igual um prego na areia. Prego, jogou o ego dentro do buraco. O bom vivan jamais mostra o ponto fraco. Pergunte a Sansão quem foi Dalila. Poço sangue bom, Martinho da Vila. De vários amores, de todas as cores. De vários tamanhos, de vários sabores. Quanto mais tem, mais vem, se tem maravilha. PMG, morango e baunilha. Não é por nada, hein? Sem debate, sem intriga. Minha cara é um chocolate. É que liga. Mas acabou, acabou, sem tchau, nem bilhete. Cê quase se mata por amor ou sorvete. E ele tava em punga pra levá-la no trampo lá na Barra Funda. 10 graus, 5 da manhã, sem problema. Se ela não morasse em Diadema. Pontual como Big Ben, 4 anos assim, nem Shakespeare imaginaria um fim. Te trocou por um vadio, sem vergonha, que aguenta até a mãe quando acaba a maconha. E ela diz que é feliz, que ele é cabuloso. Cê pisa pra caralho, moscão pegajoso. Mulher finge bem, casar é negócio. Cê vê quem é quem, só depois do divórcio. Hein, hein, neném, de amor eu não morro. Vocês consagraram o estilo cachorro. Firmeza total, mais um ano se passando aí, graças a Deus a gente tá com saúde aí, morou? Certeza. Muita coletividade na quebrada, dinheiro no bolso, sem miséria, e é nóis. Vamos gridar o dia de hoje, o amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você, tudo, tudo, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Logo mais vamos arrebentar no mundão. De cordão de elite, 18 quilates, pão no pulso, logo um bright, que tal, tá bom? De lupa, bochilon, bombeta, branco e vinho. Champanhe para o ar, que é pra abrir nossos caminhos. Pobre é o diabo, eu odeio ostentação. Pode rir, rima, não desacredita não. É só questão de tempo, um fim do sofrimento. Um brinde pros guerreiros, é por vinho, eu lamento. Vermes, que só faz peso na terra. Tira o zóio, vê se me erra. Eu durmo pronto pra guerra e eu não era assim. Eu tenho ódio e sei que é mal pra mim. Fazer o que se é assim, vida louca, cabulosa. O cheiro é de pólvora, eu prefiro rosas. Eu que sempre quis um lugar gramado e limpo assim, verde como mar, cercas brancas, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. Ho, ho, brau, acorda sangue bom, aqui é Capão Redondo, true, não Pokémon. Zona sul é invés, é estresse concentrado, um coração ferido por metro quadrado. Quanto mais tempo eu for resistir, pior que eu já vi meu lado bom na UTI. Meu anjo do perdão foi bom, mas tá fraco. Culpa dos imundos, do espírito opaco.
queria ter pra testar e ver um malote com glória, fama, embrulhado em pacote. Se é isso que vocês querem, vem pegar, jogar no rio de merda e ver vários pular. Dinheiro é foda, na mão de favelado é mó goela. Na crise vários pedra, 90 esfarela. Vou jogar pra ganhar o meu money, vai e vem. Porém, quem tem, tem, não cresço zóio nem ninguém. O que tiver que ser, será meu. Tá escrito nas estrelas, vai reclamar com Deus. Imagina nós de Audi ou de Citroën, indo aqui, indo ali, só pante, vai e vem. No Capão, no Apurá, vou colar na pedreira do São Bento, na Fundão, no Pião, sexta-feira. De tanto solar, o luar representa. Ouvindo Cassiano, ha, os gambé não aguenta. É, mas se não der, negou, o que que tem? O importante é nós aqui, junto no que vem. E o caminho da felicidade ainda existe. É uma trilha estreita em meia selva triste. Quanto cê paga pra ver sua mãe agora e nunca mais ver seu pivete? Embora da casa, dá o carro, uma Glock e uma FAL. Sobe cego de joelho, 1100 degrau. Quente é 1000 grau. O que o guerreiro diz, o promotor é só um homem. Deus é o juiz. Enquanto Zé Povinha pedejava a cruz e o canalha fardado cuspiu em Jesus. Ó, aos 45 do segundo arrependido, salve perdoado é Dimas o bandido. É louco o bagulho, arrepia na hora. Dimas, primeiro vida louca da história. Eu digo glória, glória, sei que Deus tá aqui. E só quem é vai sentir. E meus guerreiros de fé, quero ouvir, meus guerreiros de fé, quero ouvir. Irmão, programado pra morrer, nós é. Ao lado certo direito, é, par, certo é, dando que der. Firmeza, não é questão de luxo, não é questão de cor, é questão que fartura, alegra um sofredor. Não é questão de preza, negou, ideia é essa. Miséria traz tristeza e vice-versa. Inconscientemente vem na minha mente inteira. Na loja de tênis, o olhar do parceiro feliz de poder comprar o azul, o vermelho, o balcão, o espelho, o estoque, a modelo, não importa. Dinheiro é puta e abre as portas dos castelos de areia que quiser. Preto e dinheiro são palavras rivais, é? Então mostra pra esses cu como é que faz. E seu enterro foi dramático, como o blues antigo. Mas de estilo, me perdoe, de bandido. Tempo pra pensar, quer parar, que cê quer? Viver pouco como um rei ou muito como um Zé? Às vezes eu acho que todo preto como eu só quer um terreno no mato só seu. Sem luxo, descalço, nadar no riacho. Sem fome, pegando as frutas no cacho. Aí truta é o que eu acho, quero também. Mas em São Paulo, Deus é uma nota de 100. Vida louca. Porque o guerreiro de fé nunca gela, não agrada o injusto e não amarela. O rei dos reis foi traído e sangrou nessa terra, mas morrer como um homem é o prêmio da guerra. Mas ó, conforme for, se precisar, afogar no próprio sangue, assim será. Nosso espírito é mortal, sangue do meu sangue, entre o corte da espada e o perfume da rosa. Sem menção honrosa, sem massagem, a vida é louca, negou, velho, eu tô de passagem. Adivas o primeiro. Saúde, guerreiro. Dimas, Dimas, Dimas.
de rolê na quebrada, de Paraty filmada. São 23 horas e a noite tá iluminada. Sendo um cigarro, tô inspirado. Ando sozinho, não, não, Deus tá do lado. É sábado, a rua tá cheia, uma pá de gente. Delegacia 73, rebelião no pente. No São Luís, alguém sangrando na fila de espera. Enquanto é alguma encruzilhada, se acende vela. Na igreja os crentes faz vigília pra se salvar. Ansiedade à espera de Jesus quando voltar. Em frente um bar tá lotado. Fim de carreira, vários tio embriagado. Talvez seja frustrado com a família, ou tenha espancado até a sua própria filha, que brilha naquela maldade com o próprio corpo. 15 anos de idade já fez aborto. O que não falta é louco e louca, tem de sobra. Periferia, legião, mãos à obra. Álcool e droga, tá ali, corre junto. A morte já foi-se atrás de mais um assunto. É 2 minutos pra arrumar. Quem tá de luta que nem chega a respirar. Tem que pensar mais rápido e puxar o gatilho. Se não for ligeiro, parceiro, toma tiro. Tá no limite, tá a flor da pele, tá. Quem é ferido com o mesmo ferro sempre fere. A arma de fogo impõe respeito. No submundo da metrópole é desse jeito. Não pense, não pisque, não dê um passo. Quem se habilita é um abraço. A paz é de chavada e fumada na seda. Tranquilidade enquanto a brasa tá acesa. A cortina de fumaça sob o holofote. Onde a aliada maior é a sorte. Em cada lote, uma viela. Nas curvas da Nova Galvão, uma favela. Que testemunha toda hora algum coitado. Igual aquele que no meio foi rasgado. Metralhado vários tiros de automática. Pros covardes é a forma que é mais prática. Eliminar e deixar pra trás. Uma mancha de sangue que não apaga nunca mais. Famílias destroçadas pela maldade. Criança sem pai vai ser o que mais tarde. A vida não é um conto de fada. Não, principalmente na calada, na quebrada. Onde a gente vê, registra várias fitas. O que ser humano é capaz, você não acredita. Eu vejo terra, eu vejo asfalto. Eu vejo guerra, morte e assalto. Sangue no chão, a esperança que agoniza. Reflete a vida que a novela satiriza. Aí, fica ligeiro que na esquina tá embaçado. A área tá sinistra e o clima tá pesado. A zona norte é grande e extensa. Cada quebrado uma situação, uma sentença. Sem diferença, conheço os quatro cantos. Eu vi a violência, se iguala por enquanto aqui. Chacina, estupro, tráfico. A noite é foda, irmão, só dá lunático. Vida de louco, de inferno e sufoco. Dinheiro vai e vem, mas ainda é muito pouco. Se tem coragem, até uns doidos correm atrás. Se dois é bom trutão, três nunca é demais. Mas uma pá de prego espera acontecer. Agora a mina grávida, o que se vai fazer? Vender um barato na esquina ou vai roubar? O pivete logo vai nascer, quem vai bancar? Famílias vêm, famílias vão, fugindo da morte, fugindo da prisão. A vida do fundão é desequilibrada. Hebron, Piquiri, Jeová, Serra Pelada. Só quem é de lá. Ninguém confia em ninguém, é melhor assim. Melhor. Eu nem na minha sombra e nem ela nem mim. Hoje qualquer moleque tá andando armado. Puxar o cão sem pensar pra ser respeitado. Eu tô ligado, eu sei quem é quem. O super-homem de bombeta vai matar alguém. Sendo refém de espíritos malignos. Mal intencionado, cínico, leviano, indigno. Fui obrigado a conviver com isso. Com uma quadrada e um velho crucifixo. É sempre bom andar ligeiro na calada. A vida não é um conto de fada. Essa é para os manos daqui.
Muito amor e saúde. Fé em Deus, esperança. Essa é para os manos de lá. Estão com Deus. Bom lugar. Com certeza. A hora é essa, nego. Demorou. Viva. Astros convidados. Sol, o futebol e doce pra molecada. Muito respeito pra trutas e quebradas. Jardim Vaz de Lima, Três Estrelas, Imbé, Paranapanema, Parque, Jardim Lídia, Bela Vista. E aí, No, Dão, Silvão, Luiz, Jacaré, Edson, Jura, Ivan, Kiko, Rodrigo, família Pessoa, maior respeito. Família Jesus, família Andrade, Joãozinho, Rogério, Rodney, Kiko, Ed, seu Vileci, Brilha no Céu, Cássio, Bola, Perninha, Jarrão, Celso Ataíde, e aí, bandido. Chácara, Casa Verde, São Bento, Independência, Grajaú, Vila São José, Morro São Bento de Santos, e aí, toda a rapa. Juninho, Dinho, Rafa, Mala, Vitor, Alberto, Marquinho, Davi, Meire, essas são as pessoas que trincou na horas difíceis, certo? Valdir, Sandra, Bebê e Fátima, time Trambicagem, Diego, Pachá, Larroy, William, Cora, Paulinho, Bicudo, Tico e Catraca, Fernando, Lobão, Paulinho, Matheus, só os fortes sobrevivem. Tia Vilma, tia Maria e tio Celso. Não sei de nada, no salve eu amo quem me ama, desprezo o Zé Povinho e amo a minha quebrada. Obrigado Deus por eu poder caminhar de cabeça erguida. Aí Jaçanã, Serra Pelada, Jardim Hebrão de Fé, Firmeza Valsinho. E aí 9 de julho, é nóis. Wellington, Pulguento, tá valendo. Calibre do Gueto, Raciocínio das Ruas, Relatos da Invasão, na Caminhada Certa. Serrano, Resistente, Firmão. Ei, Valdizá, sem palavras, hein? Jairão, tá no coração, irmãozão. Garotos de periferia, sacode a rede que vocês são amanhã, certo? Vila Mazen, forte abraço, Jó. Marcelo Boy, Jardim Tremembé te espera. Cachoeira, ei Deda, muita fé, hein? Voz Ativa, Pasto, Nova Galvão, Resgate Negro, Jova, Última Chance, Vila Zilda Piquiri, Richa, Nino, Madá, daquele jeito. Fontales, Lakers, Zé Hamilton, Luiz Barba, Vila Sapo, valeu. Claudinei, Sidney, Mário Jardim Peri, Franco da Rocha, Anderson de Itu, Jackson Esqueleto de Porto Alegre, muita treta. Cristiano Santista, bairro do Limão, Dona Dora e seu Orídios, cuidando da molecada. Itaquera, Cidade Tiradentes, São Miguel, São Mateus, Mauá, Santo André, e aí Edson? Canão, Zona Sul, e aí Zona Sul? Zona Oeste, Firmão, Cumbi, Carujá, Cocaia, Natanael Movimento de Rua, Milton Costa Norte, Edmilson, Albertão de Guarulhos, Sidão de São Miguel, 509E e todos aqueles que fortalecem o hip hop. Aí, firmezão, é nóis. Alô, alô, um, dois, um, dois. Tu, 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 tu. Aê, Diadema, Gildão, Alexandre, toda a rapa do Clube do Rap, valeu mesmo, hein? Alô, alô, Zona Leste, Itaquera, Codorna, X, 13, Duda, Eltão, Fabinho, Tupac da Coab. Pô, esqueci dos demais, mas aí, desculpa aí, tá no coração, hein? E aí, Tucuruvi, Zona Norte, Jó, Adi, Baiano, Dodô, Miliano, hein? Claudinei, Sidney, Zé, Cebola, Panão. E aí, Fubá, achou que eu não ia lembrar, truta? Cê tá ligado, né? E aí, Lausanne, saudade dos que se foram e dos que ficaram. Muito respeito, hein? A toda a Zona Oeste, pá! Pá, pá, pá. Alô, alô, Nani, firmeza total. Zona Sul, sem palavra. Muito obrigado pelo respeito, hein? Mas aí, bolinha então? Firmão. Alô, alô, Coyote, Décio, Jefferson, Ébano, Núbio, James, Rapping Hood, Johnny MC, Kamal, Max B.O., JL, Paulo Brau, Meire, Michele, Levi, Fátima, Tatiane, Cebola, Sabotagem, Sombra, viva aí! A Jesus Cristo que não me abandona, Vila Fundão, Caio, Japonês, Corró, Binho, Keu, Canito, Du, Ronaldo, Wagner, Chibimba, Cacá Palmeirense, Gatula, Paraibinha, Jardel, FF, Davi, Sossa, Fubá, Valtinho, Vandão, Paulo Magrão, Rua Gliço em Peso, Cebola, Gordo, aí Rapa, aí Negredo, Natal, Nelsinho, Lecão, toda a rapa da Sabinha, Charles, Richard,
Neno, Gordinho, Alan e os irmãos Cala de Pau. Toda a rapa que cola na barraca do Saldanha, a rapa do Rosana, Valquíria, paz para o Jardim Irene, Rosas, Macedônia, Maria Sampaio. Aí, primo Edson, Cezinha, Ratinho, a rapa do Engenho, Geivá, Aurélio, Sora, Cone, Firmão Coab, Pai, Parque Fernanda, Comercial, Benê, Jota, Araponga, William, Firmão Pirajussara, Família Santa Rita, Di, Ivan, Celé, Alex, Boi, Jó, Márcio, Marcílio, Mimi, GG, Daniel, Miltinho, Paulinho, aí Santo Eduardo, Firmão Tuá, Firmão Ricardo, Nihon, Esteja em Paz, Campinho, Beira Rio, Vietnã, Rua Alba, Souza Dantas, aí Jardim Evana, Santa Efigênia, IP, Novo Oriente, Regina, Jardim Ingá, Maria Virgínia, Morro da Puma, Favela da Coca-Cola, Morro Dunga, Morro da Macumba, São Vitor, Pedreira, Eterna Morada, Jardim Santa Terezinha, Jardim Apurá, lugar lindo, hein? Família Camorra, Charuto, Dinho, Lê, Família Sem Querer, Família da Joaniza, Testa, Fábio Gordo, Sete Vida, aí Josias, aí Scooby-Doo, Serginho, Firmão Edinho, Zé Roberto, Tico, Roque, Marquinho, Neto, Leci, Gui Neto, Deus abençoe a todos, obrigado pela companhia. Estamos encerrando nossas transmissões, lembrando que a dama mais glamourosa da noite é a própria noite. Tenha um bom dia. Hey, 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 nego. Você está na sintonia da sua rádio Êxodos. Eu, DJ Nel, comandando o melhor da Black Music. São 23 minutos de um novo dia. O japonês Jandir Rosana manda um salve para os Zezé, pro Chiquinho, pro Cal, pro Ribeiro, Tisso, Zulu e o Serginho. Valdinho da Sabim manda um salve aí pro Vandão da Vila do Sapo. E a Kiara do Imbu manda um abraço para a Viviana do Sardi. É, o Papau do Parque manda um salve aí pros manos da 50, né? E a Adriana do Tamonho manda um salve aí pra Rafa do Sujeito Suspeito do Paranapanema. E pra você que está pensando em fazer um peão, pegue seu bombonjá e sua touca, porque faz 10 graus em São Paulo. A lua cheia, clareia as ruas do Capão. Acima de nós, só Deus humilde, né não saúde. Mulher e muito som, vinho branco para todos, o advogado bom. Esse frio tá de foder, terça-feira é ruim de rolê, vou fazer o quê? Nunca mudou, nem nunca mudará. O cheiro de fogueira vai perfumando o ar. Mesmo céu, mesmo CEP, no lado sul do mapa, sempre ouvindo rap. Pra alegar a rapa nas ruas da sul, eles me chamam Brau. Maldito vagabundo, mente criminal. Hulk, toma uma taça de champanhe, também curte. Desbaratinado, tuba e na tutti-frutti. Fanático, melodramático, bom vivão. Depósito de mágoa, quem tá certo é o Saddam. Playboy bom é chinês, australiano. Fala feio, mora longe, não me chama de mano. E aí, brother? Ei, pau no seu c... Três vezes, sou sofredor, odeio todos vocês. Bem guiados, marciais, que eu vou de Sigsawa. Quero sua irmã, seu relógio tá guerral. A um ponto se pá. Dá pra catar e pra quebrar de gastar antes do galo cantar. O triplex pra coroa é o que malandro quer. Não só desfilar de Nike no pé. Oh, vem com a minha cara e o din-din do seu pai. Mas no rolê com nós cê não vai. Nós aqui, vocês lá, cada um no seu lugar. Entendeu? Se a vida é assim, tem culpa eu se é o crime ou o creme. Se não deves, não teme. As perversas se oriça e os inimigos tremem. E a neblina cobre a estrada de tapecirica. Sai, Deus é mais, vai morrer pra lá, zica. Não adianta querer, tem que ser, tem que pá. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Não adianta querer ser, tem que ser, pra trocar. Outra vez nós aqui vai vendo, lavando o ódio embaixo do sereno. Cada um no seu castelo, cada um na sua função, tudo junto. Cada qual na sua solidão. Hey, mulher, mata Mary Jane, impera. Dilui a rádio, solta na atmosfera. Faz a quebrada, equilíbrio ecológico. Que distingue
o Judas só no psicológico, ó. Filosofia de fumaça na lise. Cada favelada é um universo em crise. Quem não quer brilhar, quem não mostra que ninguém quer ser coadjuvante de ninguém. Quantos caras bom no auge se afundaram por fama e tá tirando 10 de Havaiana. E quem não quer chegar de ronda preta em banco de couro e ter a caminhada escrita em letras de ouro. A mulher mais linda, sensual e atraente, da pele cor da noite, lisa e reluzente. Andar com quem é mais leal, verdadeiro, na vida ou na morte, o mais nobre guerreiro. O riso da criança mais triste e carente, ouro e diamante, relógio e corrente. Vem minha coroa onde eu sempre quis pôr, de turbante, chofé, uma madame na goa. Sofrer pra que mais, o mundo jaz do maligno, morrer como um homem e ter um velório digno. Eu nunca tive bicicleta ou videogame, agora eu quero um mundo igual cidadão Kane. Da ponte pra cá, antes de tudo é uma escola, minha meta é 10, 9 e meio nem enrola. Meio ponto a vez, e morre um, meio certo não existe, true, ditado é comum. Ser humano perfeito, não tem mesmo não, procurada vivo ou morta, perfeição. Errare, humano, este, grego, troiano, latim, tanto faz pra mim, filho de baiano. Mas se tiver calor, quentão no verão, cê quer dar um rolê no capão, daquele jeito. Mas perde a linha fácil, veste a carapuça, esquece esses defeitos no seu jaco de camuça. Jardim, Rosana, três estrelas em Imbé, Santa Teresa, Valo Véi, Dom José, Parque, Chácara, Lídia, Paz, Fundão, muita treta pra Vinícius de Moraes. Não adianta querer, tem que ser, tem que pá. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Não adianta querer ser, tem que ser, pra trocar. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Tem que ser, tem que pá. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Cê não entendeu, cada um na sua função. Crime é crime, eu sou eu. Antes de tudo eu quero dizer, pra ser sincero, que eu não pago de quebrada, mula ou banca forte. Eu represento o Açu, conheço o louco na Norte, no 15, olha o que fala. Perus, chicote, estrala. Ridículo é ver os malandrão vândalo, batendo no peito feio, fazendo escândalo. Deixa ele engordar, deixa se criar bem. Vai, pum, e é com nós, superstar, superman, vai. Palmas para ele, digam rei, digam ou, novo personagem pro Chicanes, o show. Mas firmão, né, se Deus quer, sem problema, vermes e leões no mesmo ecossistema. Cê é cego, doidão, então baixa o farol. Hey ho, cê quer o quê com quem, Joe? Tá marcando, não dá pra ver quem é contra a luz. Um pé de fogo ou inimigo que vem de capuz. Ei, truta, tô louco, eu tô vendo miragem. Um Bradesco bem em frente da favela é viagem. De classe A da TAM, tomando JB. Ou viajar de Benzer pro 92DP. Viajar de GTI, quebra banca. Só não pode viajar com as mãos brancas. Senhor, guarda meus irmãos nesse horizonte cinzento, nesse capão redondo, frio, sem sentimento. Os manos é sofrido e fuma um sem dar guela. É o estilo favela e o respeito por ela. Os moleque tem instinto e ninguém amarela. Os coxinha cresce os zóio na função e gela. Não adianta querer, tem que ser, tem que pá. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Não adianta querer ser, tem que ser pra trocar. O mundo é diferente, da ponte pra cá. Três da manhã, eu vejo tudo e ninguém me vê. Subindo o campo de fora, eu, meu parceiro Dinho, ouvindo Tupac, tomando um vinho, vivão e consciente. Aí Batatão, Pablo, Neguinho Emerson, Marquinho, Cascão, Johnny MC, Sora, Marcão, Pantaleão, Nelito, Celhão, Ivan, Di, sem palavra, irmão. Aí os irmãos do Pantanal, a Rapa do Morro, e os que estão com Deus, Deda, Jai, Edi, 16, Ed, um dia nos encontraremos. A selva é como ela é, vaidosa e ambiciosa, irada e luxuriosa. Pros moleque da quebrada, um futuro mais ameno, essa é a meta. Vila Fundão, sem palavras, muito amor. Firmeza total, vagabundo.